Olá pessoal, quero apresentar para vocês aqui a máquina, tá? Esse aqui que está sendo produzido é o PWT MK6 V12 Dragon, tá? Já estou em finalização da placa. Essa placa aqui vai ser em dupla face, tá? Para poder você ter uma dispersão das correntes. Vai ter dois transistores aqui ultra rápidos nos drives. Vamos ter amplificador de tensão controlado por CCS para dar estabilidade. Vamos ter um par diferencial e um espelho de corrente, tipo cascode, tá? O espelho de corrente. E você vai ter um amplificador com 1000 watts RMS reais, tá? Em 4 ohms. A tensão de alimentação desse cidadão aí vai ser de 90 volts simétricos, ok? Vai trabalhar com fonte simétrica convencional, ok? Eu espero que dê pro gasto aí de vocês, tá? Para quem gosta de potência. Por enquanto eu estou só nessa versão aqui. Vocês observem que tem um número ímpar de transistores de saída. Se vocês quiserem versões menos potentes, tá? Com a mesma placa, é só tirar esse e esse, ok? Tem um circuito de 1, 2, 3, 4, 5, 6 transistores. Sendo que esses transistores aqui, os últimos, são drives, tá? Esses drives aqui eu vou colocar ele com a mesma característica desse. E os pré-drives, que eu desculpa eu ter falei que era drive, são os pré-drives, tá? Que vai ser triplo driven. Ok? Funcionamento. Esse amplificador aqui pode chegar 1000 watts brincando, brincando, tá? Sem fazer força nenhuma. Ele vai ter uma tomada com bem específica, tá? O lançamento dele tá para 2020. Ele vai também ter sensor de corrente, igualzinho ao MK4 versão 6. Ok? Esse vai ter um ajuste de bias aqui interessante, tá? Ele vai ter um sistema de controle através dos diodos sem o transistor convencional. Isso aqui vai dar maior estabilidade ao sistema de bias dele, tá? Pois é, pessoal, a novidade é essa aí. Eu espero que vocês gostem. Essa placa vai estar pronta aí, provavelmente aí no final de agosto, que eu estou fazendo alguns testes com ela, que a gente faz algumas brincadeirinhas aqui, tá? Se você quiser fazer um tracehold nela, fazer o roteamento que você queira fazer, tá? Por enquanto ainda não está depurada ainda não. Preciso ainda fazer algumas coisas. Tem algumas ferramentas de checagem que eu faço. E depois da checagem, eles fazem uma avaliação das conexões de alguns parâmetros da placa que eu passei. Ok? Esse programa aqui ele é interessantíssimo. Se eu quiser fazer uma coisa nova, vou dar um exemplo aqui. Vou salvar esse aqui. Se eu quiser uma coisa nova, eu posso escolher se eu posso criar um arquivo esquema ou PCB. Ok? Depois eu vou escolher algumas definições do projeto. Vou dar um exemplo aqui.
Eu quero que seja todo em milímetros, precisão de 4 dígitos, eu posso ter precisão de mais dígitos, se eu quiser. Eu posso colocar as orientações da placa, o tamanho da placa. Se eu posso usar polegadas também. E aí eu vou avançando, tá? Se vai ser um layout de duas vias, eu posso de quatro ou de seis vias. Posso escolher. Ok? Posso avançar aqui. Eu aí posso criar um número de vias, posicionamento vertical e horizontal, a parte do material FR4, furos de potagem número 4. Eu posso definir um monte de coisa aqui, tá, gente? Vários parâmetros aí de se for SMD, tá vendo? As ilhas em SMD. Enfim, eu posso fazer várias coisas com ele. Posso part number, posso botar revisão, dias, produção, quantidade que eu queira, tá vendo? E aí eu posso criar um roteamento específico. E aí já vai, certo? Eu vou cancelar para vocês dar uma olhada. Eu posso pegar também nesse mesmo programa aqui. Vamos supor, pegar um exemplo de um roteamento e fazer o roteamento dele. Ok, gente? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí da novidade. Aqui se trabalha muito, tá? A gente quer produtos com qualidade na mão de vocês. Nada de enganação. E para aqueles que duvidam da capacidade aí da Powertronic, tá? Isso quer dizer eu, né? Tá aí mais um novo projeto aí, tá? Obrigado, pessoal. Boa noite.